Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Bom dia, que a paz de Jesus esteja contigo. Terça-feira, opa, desculpa, quarta-feira. Quarta-feira nós estamos aqui juntinhos mais uma vez, graças a Deus, dia 3 do mês de maio. Uma alegria poder levar até você a palavra de Deus nesse dia muito especial. Como, né, vocês sabem, quem acompanha o programa Palavra do Dia, quando comecei o programa Palavra do Dia, eu estava em Paracatu, na paróquia Nossa Senhora Aparecida. E hoje não estou mais na paróquia de Nossa Senhora Aparecida, em Paracatu, mas eu estou na paróquia de Nossa Senhora da Lapa, em Vazante. E esse quadro, essa imagem que você vê aqui ao meu lado, né, outro dia até uma dona me disse assim: Padre, eu gostei daquela imagem que o senhor coloca ali do lado, aquela imagem de Nossa Senhora Aparecida. Não, essa não é uma imagem de Nossa Senhora Aparecida. Esse quadro aqui ao meu lado é um quadro de Nossa Senhora da Lapa. Nossa Senhora da Lapa. Poderia até dizer, é um quadro, uma pintura exclusiva da paróquia de Nossa Senhora da Lapa, de Vazante. Nós não temos em outros lugares, nós temos sim esse título de Nossa Senhora da Lapa, mas a imagem característica de cada local, Nossa Senhora da Lapa, ela é diferente, porque é característica daquele local, né? E aqui de Vazante, essa imagem de Nossa Senhora da Lapa. E hoje, por que que eu estou falando disso? Porque hoje, dia 3 de maio, nós celebramos em Vazante a festa em louvor a Deus por Nossa Senhora da Lapa. É uma alegria muito grande, nossa paróquia que está em festa nesse dia de hoje, né? Então, claro, peço nesse dia as bênçãos de Deus, a proteção de Deus pela intercessão de Nossa Senhora da Lapa. Maria, a mãe de Jesus, né? Esse menininho no colo é o próprio Jesus, pequenininho ali no colo de Nossa Senhora. Ele ou ela a conduz em seus braços e hoje o Cristo nos conduz. Que ele possa conduzir a sua casa, a sua família, o seu trabalho pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Ah, mas hoje também nós celebramos, né? Nós não fazemos memórias, mas celebramos a festa de São Filipe, São Tiago, né? Esses dois grandes apóstolos da nossa igreja. Mas estou de branco, seria vermelho por esses apóstolos, mas Nossa Senhora da Lapa, olha, esteja lá no céu intercedendo a Deus por nós. Maria não tem igual. Vamos para a palavra de Deus? Vamos para o Evangelho desse dia de hoje, João, no capítulo 14, versículos 6 ou 6 a 14. Naquele tempo, Jesus disse a Tomé: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Se vós me conhecesseis, conheceríeis também o meu Pai. E desde agora o conheceis e o vistes. Disse Filipe: Senhor, mostra-nos o Pai, isso nos basta. Jesus respondeu: Há tanto tempo estou convosco e não me conheces, Filipe? Quem me viu, viu o Pai. Como é que tu dizes, mostra-nos o Pai? Não acreditais que eu estou no Pai e o Pai está em mim? As palavras que eu vos digo, não as digo por mim mesmo, mas é o Pai que, permanecendo em mim, realiza as suas obras. Acreditai-me, eu estou no Pai e o Pai está em mim. Acreditai ao menos por causa dessas mesmas obras. Em verdade vos digo, quem acredita em mim fará as obras que eu faço, e fará ainda maiores do que estas. Pois eu vou para o Pai, e o que pedires em meu nome, eu realizarei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes algo em meu nome, eu o realizarei. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. O evangelho proposto para esse dia de hoje, já anunciei, já falei bastante, né, sobre Nossa Senhora da Lapa, que hoje nós estamos celebrando Nossa Senhora da Lapa, na paróquia de Nossa Senhora da Lapa, em Vazante. Mas aqui o evangelho traz esses apóstolos, discípulos de Jesus, aqueles que ouviram a sua palavra, aqueles que ouviram a pregação. São Filipe e São Tiago, que são citados no Evangelho de São João. Também, se nós pegarmos a primeira leitura de hoje, nós vamos ver ali a citação de Tiago, onde no Evangelho o ambiente era de uma ceia
talvez aquela ceia última, derradeira, e Jesus proclama aos discípulos a sua unidade, comunhão e identificação com o Pai. A unidade perfeita, aquela da Santíssima Trindade, a comunhão entre o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Então, respondendo o desejo de Tomé e de Filipe, e Filipe também, né, de conhecerem o caminho e de ver o Pai. É muito interessante, quando logo comecei a anunciar o Evangelho, eu havia falado de Nossa Senhora, da intercessão de Nossa Senhora, e quero aproveitar também esse espaço para deixar muito claro, né? Nós contamos com a intercessão, nós contamos com a proteção dos santos. Lá no dia 1º a gente celebrava São José, hoje na paróquia Nossa Senhora da Lapa nós celebramos Nossa Senhora. Mas, de verdade, quem é o caminho, a verdade e a vida? É Jesus, é o próprio Jesus, ele é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai senão por ele. Os santos, como Nossa Senhora da Lapa, São Felipe, São Tiago, são setas, são como setinhas, né? Me faz lembrar de uma estrada. Na estrada nós precisamos de sinalização. E como é importante, se numa estrada não tem sinalização, nós podemos nos perder, não é verdade? Porque ali não existe o sinal indicando vira para cá, vira para lá. Nossa Senhora, esse sinal. São Felipe, esse sinal com a sua vida, com as suas vidas. Eram homens e mulheres perfeitos? Sim, Nossa Senhora, aquela que foi concebida sem pecado. Mas ela vivia ou viveu naquela condição humana? Filipe, cheio de pecados? Tiago, cheio de pecados? Também. Mas se torna, ouvindo Jesus, esse bom pastor, o caminho, a verdade e a vida, eles conseguem hoje ser setas, ser sinais da nossa vida. Então, eles tiveram essa dúvida antes, né? Esses discípulos tiveram essa dúvida para Jesus ou diante de Jesus. E ali fica bem claro Jesus dizendo: não acreditais que estou no Pai e o Pai está em mim? As palavras que eu vos digo, não as digo por mim mesmo, mas é o Pai que, permanecendo em mim, realiza as suas obras. Acreditai-me, eu estou no Pai e o Pai está em mim. Então eles viveram aquela dúvida, como talvez você possa ter dúvidas, como eu possa ter dúvidas, mas que, para descobrirmos o verdadeiro caminho, não deixemos de acolher a palavra de Deus na nossa vida. Vamos lembrar de Jesus, o bom pastor, aquele que diz: aquele que faz parte do meu rebanho, ele escuta a minha voz. E ouçamos, e que hoje peçamos as bênçãos e graças pela intercessão de São Felipe, São Tiago e, de maneira especial, Nossa Senhora da Lapa. Que Deus os abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um grande abraço para você e até amanhã, se Deus quiser. Palavra do dia com Padre Marcos. Oferecimento. Serviços e produtos com selo de alta qualidade na Repel Embalagens. Temos embalagens em geral. Agradecemos aos clientes e parceiros a confiança e a preferência. A Repel Embalagens não vende descartáveis, vende soluções práticas para facilitar a sua vida. Venha e faça o seu orçamento. Repel Embalagens, Rua Matias Mundim, 471, Santa Lúcia, acima do Cinemob. A Retífica Paracatu atua na venda de peças para motores a combustão, serviço de usinagem de bloco, virabrequim, comando, bielas, cabeçote com testes de trincas Magna Flux e teste durezas de virabrequim e comando de válvula. Fazemos a retirada e instalação do motor diesel em veículos, máquinas agrícolas e estacionários. Retífica Paracatu, no bairro Nossa Senhora Aparecida.